Oi, agora. Espeto e Zé Curubu aqui na Terra da Garoa. Ah, morre, corredor! Nada da cabeça, nego! Pega, Vitor, pega, Vitor. Pega, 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 que eu vou. Vamos botar filma aí, homem. Brauna e seu neto. Vai, vaqueirão, é de São Paulo, como pega boi! Brauna e seu neto! Morou, velho! É isso? Aqui, tá aqui? Pronto! Levanta aí, Brauna, pra ali ver! É pau! Pega, Vitor! Curubu e espeto. Ó, oh, filho da puta. Ó. Oh. Barrei duro. Oi! É nóis, Brauna. Dois véi aí, ó. Dois véi. Quantos anos tu tem, Brauna? 43. E o senhor? 59. Pronto, tá aí os homens, ó. Que já foram a sombra do sertão. Tá aqui na cidade de São Paulo, aqui dando murro em boi, ó. Carlos Pipoca, Carlos Rei Mustang. Aí, graças a Deus, Deus ajudou, deu tudo certo aí. A Luvia desceu, voa. Tá aqui? Ai, ai. Neno e Vito. O Zurubu de boi. Neno e Vito, ó, o pau. Tem pau não. Zurubu de boi. Tem pau não. Ó o boi. Mata o baile! Mata o baile! Ah, vai na frente!